Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como configurar uma tabela de parcelamento na sua loja pela plataforma da Shopify. Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que precisamos fazer é acessar a nossa conta da Shopify. Então, estamos aqui no shopify.com, nós iremos do lado da direita e clicar no botão superior fazer logo. Então basta clicar e acessar com seu e-mail e senha. Então será aberto o painel da nossa loja Shopify. E o que nós iremos fazer aqui é vir no lado esquerdo, no menu lateral, até mais ou menos no meio, vai ter a opção de canais de venda e a opção loja virtual. Então nós vamos clicar nesse botão. Será então aberto a página de temas e aqui ele vai mostrar o tema que você tem na sua loja. No meu caso aqui é o tema Down. E o que nós vamos fazer é vir no lado da direita. Vai ter dois botões. Um grande escrito personalizar. E no lado dele vai ter um botão com um ícone de três pontinhos. Nós vamos clicar em cima dele. Ao clicar vai abrir um menu. E nesse menu nós vamos abaixo na opção editar código. Então basta clicar. Será então aberto a página de arquivos do nosso tema. Então aqui no lado da esquerda, se você olhar, vai ter diversos arquivos relacionados à nossa loja virtual. O que nós iremos fazer é vir acima, na menu lateral da esquerda, na barra pesquisar arquivos. Nós vamos clicar e digitar a seguinte palavra, MAN, que é M-A-I-N. Vamos colocar um traço e digitar PRODUCT, P-R-O-D-U-C-T. Então seria MAN-PRODUCT. E ao editar vai aparecer o arquivo chamado mentrasso-products.liquid. Então nós vamos clicar aqui. Então com isso será aberto a página de traço Product. e essa é a página relacionada ao código da página de produtos da sua loja. Então tudo que tiver na página de produtos ele fica nesse código. E agora o que nós vamos fazer aqui com o arquivo aberto? Nós vamos clicar em qualquer parte do código e no seu teclado você vai apertar as teclas control e a letra F. Então vai apertar Ctrl mais F. Após apertar Ctrl F no seu teclado abaixo vai abrir uma barra de pesquisa e vai ter um campo escrito Find. Aqui você vai clicar onde está escrito Find e vai digitar a segunda palavra Price. Você vai digitar a palavra Price P-R. I, C, e. e depois de price você vai digitar duas vezes o sinal de tracinho, que é o sinal de menos. Então você vai digitar um traço duas vezes, ou sinal de menos duas vezes, e após você digitar price traço traço, você vai dar um enter no seu teclado. Então basta dar um enter. Então ele vai achar onde está escrito price traço traço large. E após localizar isso, é onde a gente vai mexer. Aqui ele está referenciando a parte. De preço da página de produtos, onde mostra o preço do produto, e aqui o que nós vamos fazer duas linhas abaixo, onde está escrito price traço, traço, large tem uma tag onde está escrito barra div. E nós vamos vir onde está o barra div, vamos depois no final, né? No depois onde está escrito no final da linha, e nós vamos apertar a tecla enter do nosso teclado três vezes. Então vamos apertar enter três vezes para pular três linhas, e a gente vai na linha do meio que é onde a gente vai estar tá colocando o nosso código. E o que vamos fazer em seguida é acessar o site do hostube.net. O link dessa página está na descrição. E aqui nós vamos acessar o código da tabela de parcelamentos. Esse vídeo e esse código aqui em questão são das tabelas de parcelamento sem juros. Então, se você utiliza algum Gateway que cobra juros, essa tabela de parcelamento não vai servir, é só para parcelamento se a sua loja vende sem juros. Então aqui fala, essa é uma tabela de parcelamento sem juros. Caso você utilize uma com juros do seu gateway, basta clicar aqui. E esse link eu vou levar para uma outra página. Com as tabelas de parcelamento de diversas plataformas, como é o Mercado Pago. AppMax, Cartpanda e PagSeguro. Assim como aqui no canal também tem tutorial de como você configurar a tabela de parcelamento com juros. Mas nesse caso, vamos continuar com a tabela sem juros, mesmo a tabela de parcelamento sem juros. O que nós iremos fazer nessa página é vir abaixo e clicar no botão Clique aqui para copiar. Basta clicar. Com isso vai ser copiado todo o código abaixo e após copiar, podemos voltar para a página da Shopify. Então já estou aqui na página da Shopify. E o que nós vamos fazer é vir na linha que nós deixamos em branco e dar um Ctrl V para colar. Então, prontinho após dar o Ctrl V. Ele já colou toda a nossa tabela. Então, aqui com a tabela já colocada, o que a gente vai fazer é simplesmente vir no lado da direita e clicar no botão salvar. Então basta clicar. E prontinho, agora você já salvou e a tabela já foi adicionado corretamente na sua loja eu já deixei aqui a minha loja aberta para utilizar de exemplo e o que eu vou fazer é recarregar a página. E eu posso recarregar, agora vai aparecer aqui em até 12 vezes D e o valor que vai ficar parcelado. E se vier no lado da direita, vai ter um botão escrito parcelas e após clicar, vai abrir uma tabela e vai mostrar todos os valores parcelados sem juros. Então aqui vai ter uma parcela até as duas parcelas e vai bater certinho então até 10 vezes de 8 reais que vai dar 80 reais estão sem juros e o seu cliente vai poder ver quanto ele vai gastar na parcela por mês então isso ajuda bastante a converter venda é uma recomendação que eu faço caso você já esteja movimentando a sua loja ou tem uma margem de lucro muito grande coloque parcelamento sem juros que você vai conseguir converter mais clientes então é isso com isso agora você já conseguiu adicionar corretamente a tabela de parcelamento na sua loja Shopify. Eu espero que esse vídeo tenha lhe ajudado. Se lhe ajudou, eu peço que, por favor, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!